Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Tudo isso é só falta que ela pede de novo. Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Pessoal que estiver atrás do DJ, se o DJ se sentir incomodado, ele vai falar assim: ó, oh, tipo assim, o papai. Sai daqui, meu. Puta que pariu, meu. Não gosto de pessoas, meu. Mentira. Não, mas dá, ó, dá um espacinho pro DJ. O DJ é o cara mais importante da festa, sem ele. Toda ela participa do Paris. Dá um espacinho pra ele. À vontade. Aí, esse prato que começa! Cinco voltas. O quê? Cinco voltas, dois, dois. Quem quer batalhar no Hobbito, o quê? Não, levanta a mão, sem maldade, Zona Leste. Vou pedir isso toda hora. Boa tarde, Batalha da Leste! Ou. Não, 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 não. Boa tarde, Batalha da Leste! Boa tarde! Ti. Ah, eternizando sabotagem do sistema. Vou sabotar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se vocês amam hip hop, mantenha suas mãos pro ar. Vai matar ou vai morrer? Certo, quem gostou das rimas de Sprats? Firmezinha? Levanta a mão e grita quem gostou das rimas de Tozzarelli! Levanta a mão aí, esquerda, direita, Prats ou Cotoco. Quem gostou das rimas de Sprats aqui, ó. Sprats à minha esquerda. Certo, vou começar da caixa pra cá. Vocês daqui continuam, demorou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. E 1, 2, 3, 4, 5. 95 para Sprats, certo?
Diferentemente, levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das imagens de todos, Areli, por favor. Começando da caixa pra cá novamente. Aqui a galera que ficou, continua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 106, 95, 2 a 0 para a próxima fase!